tamanho desse grilo, galera. Coloquei ele aqui, deixei ele passeando aqui, que ele tem as pernonas longas, bonitas pra caramba. Então é o seguinte, galera, tô no trecho, disse na madrugada, tô alojado aqui embaixo de um pé de juá, né? Tô aqui pinhando as juritizinhas. Provavelmente vai aparecer alguma juriti, porque eu tô aqui no bosque da raposa. Eu fiz um vídeo aqui no ano passado, nesse bosque. E aqui tem bastante juriti. Então vou estar piando e apresentar para vocês o pio do nosso amigo aí, ó, de canal Erlange Araújo. Mandar um salve aqui pro Erlange Araújo. Esse pio, na verdade, eu vou estar testando e comprovando que você pode atrair uma juriti com um pio, né? Um pio, coisa mais prazerosa que tem é justamente você atrair uma juriti ou qualquer tipo de ave no pio. Por quê? Porque é uma coisa que você está fazendo de natural, digamos assim. É você está utilizando um pio, exercitando, né? Lógico, o seu organismo, né? Seu pulmão, você está exercitando. A partir do momento que você usa um pio, você está fazendo exercício para a sua saúde. E outra, terapia, terapia mental. Você está embrenhado aqui, você está longe de problema. Eu no momento aqui só estou pensando em fazer esse vídeo, apresentar o pio e, se Deus abençoar, conseguir filmar o juriti. Então, nada de estresse, só saúde mental. Então, utiliza o pio, galerinha. Olha a propaganda, utiliza o pio, que seja da minha mão, do Erlange, do Alan dos Pios. Mandar um salve pro Alan, Danilo Silvestre do Cerrado, Léo LP Pios, me presenteou com um pio estupendo. E outros fabricantes em torno aí do nosso território brasileiro. Posso citar também o pessoal da Terra do Arremedo, top de linha para na fabricação de pio. E tem vários, cara, vários caras aí. Tem o Naldo Ceará. Tem muito, cara. Não dá para lembrar de todo mundo assim no momento. Mas enfim, adquira um artesanato na mão desses caras. Até mesmo na minha eu agradeço, né? Se o pessoal vir no meu contato e me encomendar um pio, lógico que eu vou agradecer muito também. E eu sei que eu vou estar contribuindo com, né, a natureza, contribuindo com a saúde mental e física do pessoal que vai estar utilizando esse produto. Porque é totalmente diferente de você utilizar um pio para uma caixinha, né? Uma caixinha piado fake chamado. Então o que acontece? Vou apresentar o pio, tentar chamar a juriti e partir para o começo do riacho, porque eu vim aqui na expectativa desse pé de juá que está aqui na minha frente, ó. Esse pezão de juá aí, ó. Mas só que porém é o seguinte, não está tendo mais juá, já caíram tudo. Lá na parte de cima ainda tem, e possivelmente algum jacu vai estar reberando por aí, né? Hoje eu estou sem pio de jacu também, galera, mas eu vou depois lá. Aqui tem uma sariemas também cantando aqui para baixo. E daqui a pouco eu vou ver se eu faço um vídeo, eu trouxe o pio exclusivo da sariema também para fazer um vídeo. Então, ó, sem mais delongas, bora piar juriti, galera, e mandar um salve pra galera de AZ, de 0 a 100, para não esquecer de ninguém. Quem não foi inscrito, que caiu de paraquedas nesse vídeo, ó, like nele, acesse o vídeo direitinho. Se você gostar, se inscreve no canal, aciona o sininho da notificação e dá tudo certo, caboclo. Mandar um salve aqui também para um colega aqui que eu encontrei da minha região, acabou se inscrevendo no canal, vai me encomendar um pio, né? É lógico que eu agradeço demais. Então o salve de hoje é também para o Manelito, daqui da região do Flamengo, região que eu moro. Então bora piar juriti, galera, bora ver se a gente consegue atrair uma juritizinha. E eu vou testar aqui o pio, né, e mostrar as habilidades, né, que você utiliza em um pio. E a gola da camisa rasgou, que eu me enganchei ali, levei um tombo, mas dá tudo certo, depois costura. Então, ó, princípio da juriti, leveza. Piado da juriti, nota única com elevação. Tô falando aqui porque a juriti não tá por aqui ainda, e quando ela chegar mais próximo, eu paro de falar. Bora pros piados. Elevação e modulação no pio de juriti. Piado com elevação, né? Ela expande, ela não faz isso. Seria o piado da rolinha, né? Aliás, a juriti também faz isso quando ela está assim próxima, que ela
detecta que tem alguém. Ela vai fazer isso aqui, ó. Mas o piado dela é com elevação. Então esse piado de elevação você vai fazer isso aqui, ó. Com o dedo. Vai elevar o piado. A dica está dada, você pode piar com a janelinha para cima, fazendo modulação aqui, ó, cavidade do dedo. Ou para baixo. Eu propriamente gosto com o orifício para baixo, porque dá uma abertura maior no som, né? Quando eu quero piar mais agudo, eu viro para cima. Então acompanha aí. Bora fazer uns piados e vamos ver se as juriqui dá o ar da graça por aqui. Acompanha aí, galerinha. Se você tiver piano juriti, galera, é o seguinte, você tem que analisar ao seu redor, porque a juriti muitas vezes ela vem calada por o chão. Quando ela tá fogosa, ela vem até cantando por o chão, mas ela fica de longe assimilando o piado. De repente, quando você menos espera, ela parte de lá, já sente de vez. Então muitas vezes você está desprevenido. E é o que eu tô aqui, né? Tô gravando com o celular instalado no tripé e a câmera tá em cima do tripé. Então, para que eu não seja pego de surpresa, eu tô gravando com a frontal do celular. Então, para eu não ser pego de surpresa, porque a juriti é muito rápida, cara. Ela assimila o piado de longe. Aí, quando ela sente a frequência do piado, ela. Aí chega aqui. Aí muitas vezes não dá tempo de você filmar, então, para não perder o vídeo, eu vou fazer isso. Vou dar uma pausa nesse vídeo, acionar a câmera e ficar no ponto de espera para ver se a gente consegue filmar juriti. Então, ó, acompanha aí, galerinha. Tamo junto e misturado. Bora lá, acompanha aí.
Rapaz, já tava com as pernas doloridas aqui, rapaz. Ó, o seguinte, galera. O vídeo vai ser só isso aí mesmo, cara. Por quê? Porque eu chamei a Juriti, né? Como eu falei pra vocês, eu ia me posicionar aqui, botar o tripé no local aqui, acionar a câmera. O que acontece? Aconteceu justamente o que eu previa. Vieram duas Juriti, cara. Duas. Uma passou por aqui, por trás de mim, deu a volta aqui, sentou aqui na frente, cara, no chão. Só que como eu tô aqui no limpo, na hora que ela sentou no chão ali, ela já me viu, aí partiu. Nisso a outra veio de lá pra cá e sentaram as duas ali. Mas, porém, além do acesso ali ser muito dificultoso para pegar com a câmera, acontece que aqui, devido ser um pé de juá, a criação de cabra anda muito, né? E aí passam as cabras ali e acabou que espantou ela, rapaz. Elas escutaram ali na vareda, ali tem a estradinha que vem ali, uma vareda, tipo uma vareda velha. Aí elas ouviram algo vir se mexendo por ali, elas se espantaram. E o que acontece? Não voltaram mais não, cara. Então eu vou encerrar o vídeo por aqui, deu pra apresentar a Juriti aí. Tá cedo ainda, né? A imagem ainda fica meio nublada porque aqui é uma baixada. Mas deu pra apresentar a Juritizinha aí, eu vou partir pra outra. Vou descer aqui embaixo, vou ver se eu faço um vídeo com as sariemas que estavam piando no amanhecer. Se tudo der certo, a gente filma a sariema. E se não, o vídeo da Juriti vai estar aí pra vocês. Vídeo curto. É uma pena que não deu pra filmar legal, mas já tá valendo. Mais um vídeo pra vocês acompanhar aí. De quebra, né? Apresentar o produto, né? Do meu parceiro Erlan Araújo, como eu já falei. E falar pro pessoal o seguinte. Galera, utilizem o pio, façam uso dessa peça, faça como eu faço e muitos outros observadores, né, que pegam um pio e se embrenha na mata, porque é que eu sempre falo pro pessoal, isso aqui, galera, é uma terapia mental, cara. Ao invés de você estar na rua caçando problema, né, ou até mesmo achando problema, ó, faz uso de uma peça dessa, um pio de juriti, uma codorna do Nordeste, codorna piriri, seja lá qual pio for. Faz isso aqui, você vai estar fazendo um bem danado para a tua cabeça e para os teus pulmões. Porque a partir do momento que você utiliza um pio, você está fazendo exercício para o seu pulmão. Então isso é muito bom para a tua saúde. Então ó, fica a dica. Um abraço para todo mundo aí. De A a Z, de 0 a 100. Bora partir para outra galerinha. Ó. Like no vídeo, viu? Acompanha nós aí que nós tem muita coisa para mostrar para vocês aí. Então, ó, show de bola. Fui.